E o muito bom dia vai pra você. Fala abaixo, minha rapaziada. Hoje vai ter jogo sensacional. Deixa eu tirar do som aqui pra vocês me acompanhar. Rapaziada, hoje vai ter jogos sensacionais aqui na Arena Heliópolis. E o Futilipa tá como? Tá aqui já. A rapaziada já tá entrando ali em campo, ó. Tá chegando ali já. E é o seguinte, hoje vai ter jogo. Rapaziada, se liga aí que eu vou estar fazendo uns desafios aí, vou estar conversando com a rapaziada, trocando uma ideia da hora, mostrando aí tudo sobre o campeonato. Ô, oh, puxa. Salve, tropa, salve. Fala aí seu Instagram pra galera te seguir. Rafael Vera 67. Ah, lá, lá. E a rapaziada do Lagoa já entrando aqui. Meu irmão, como é que vai ser o jogo hoje? Oh, dá uma atenção aqui, pai. Como é que vai ser o jogo hoje? Vai ser um jogo bom, né? Pegado. Os times têm qualidade e vão pra cima, né? Fala seu nome aí, rapaz. Classificação Maipia. Maipia? Com Maipia. Nós gravamos um gol dele, rapaziada. Pra você que não lembra, vou jogar aí pra você aí. E o homem tá aí. Vai deixar quantos hoje, pai? Hoje eu vou deixar um. Aí, ó. Tá na live já. É nóis, mano. Lagoa do Junco versus Socanés. Daqui a pouco os caras entram em campo. Já vou falar com o outro. Vou puxar outro rapaz aqui pra conversar. E aí, irmão? Fala pra nós o jogo de hoje, jogo importante. Como é que vai ser? Fala seu nome. Jogo importante. Diego, jogo importante, ambas as partes, né? Sabemos que quando chegar nessa fase é mais difícil, cada jogo vai complicando mais, mas a nossa equipe também está focada, bastante qualidade também, espero que a gente possa sair com um resultado positivo hoje. É, hoje é domingão, hoje tem jogo, vai estralar, boa sorte meu querido, e tamo junto, irmão. É isso aí minha rapaziada, hoje vai ter jogo e vai ser demais. Eu já vou pegar o monstro aqui para conversar aqui. Irmão, dá uma atenção aqui. Você que é o que tá no topo da artilharia, é você mesmo? É. Dá um salve pra rapaziada aí. E aí, rapaziada, fala seu nome aí, do Fast Pan aí. Estamos aí, só canela aí na busca do objetivo aí. E hoje mais um jogo aí. O homem faz igual doidado, rapaziada. vamos aí. E hoje aí já tem jogo de novo. Vai deixar quantos, pai? Hoje aí nós tá na promessa aí de hoje deixar um. Vai disparar aí, lá no ranking lá, pai? Passar o sua canela pra próxima fase aí, é nóis. É isso aí, mano. Tamo junto. Obrigado, hein? Bom jogo. É isso aí, minha rapaziada. E vamos de jogo. O bagulho tá louco, irmão. O bagulho tá louco. Tá conversando o fim do primeiro tempo. Fala seu nome aí, irmão. Você fez um golaço, irmão. Foi filmado. O bagulho tá na live. Fala pra nós desse golaço aí, irmão. Você tá maluco? Irmão, é a falta ali, né? Graças a Deus aí. Uma bela batida. É, goleiro também, o Aranha é um bom goleiro, só que ele deu um canto ali. E graças a Deus eu fui feliz ali na batida e fiz o gol. Você é louco, irmão. E se tiver mais oportunidade, vai deixar mais quantos? Ah, se Deus quiser, vamos tentar aí fazer mais um gol. Jogo difícil, né? A equipe do Socanela. É jogo pegado, irmão. É jogo de classificação. Time muito bom, mas a gente vai trabalhar aí, tentar melhorar no segundo tempo, passar aí com a vitória. Obrigado, irmão. Fala seu nome aí. Luan. Luan, tamo junto. E é nóis. Tá demais, irmão. Que golaço. Eu vou falar com o rapaz da equipe do Socanela, que ele já fez dois gols. Se fizer mais um, é música, mano. Não tem jeito. O homem tá brabo demais, entendeu? Vou mostrar pra vocês aqui. Você tá maluco? Você falou que ia fazer e fez mesmo, mano. É, missão dada, missão cumprida. Você é louco? Duas oportunidades é como? Dois gols, graças a Deus, né, mano? E se fizer mais um, tem música. Tem música. Eu vou, ó. Se fizer, corre pra câmera e pode pedir a música. Beleza, okay, que a gente vai mandar aqui pra você, fechou? Mano, sensacional. Obrigado. Sensacional. Obrigado, irmão. Tamo junto, viu? E é isso, minha tropa. Você é louco. Tá demais. Tá demais. Tá achando desse jogo, irmão? Fala pra nós. Futilipa, tamo aqui na Arena Adidas Heliópolis. Quartas de final da Copa Fast Pan. Só Canelas vai vencendo 2-1. Dois gols do número 11. Eu achava que ele era velho. Ó, e mais um é música. Mais um é música. Mais um é música. Rapaz. Segundo tempo agora. O time do Lagoa do Junco vai vir pra cima. Vai, agora é os 35, último minuto final. 35 minutos pra empatar e decidir na marca da Cal. Ou fazer mais dois gols e garantir a classificação, tamo junto. Fala seu Insta, seu nome aí pra galera já seguir. Pessoal que quiser aí contratar um trabalho fotográfico, futebol de Várzea, Caio Renzo no Instagram, ou Várzea Foto também lá, chama nós, orçamento sem compromisso. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo, obrigado, irmão. Tamo junto. Me acompanha aí que tá o melhor demais. Clique da Várzea. Aí, ó, tamo é junto, nossa, irmão. É isso aí, rapaziada. Vamos de segundo tempo aqui na Copa
Copa Festipan 2022, mano, tá recheado. E já já tem outro jogo sensacional pra vocês assistir, acompanhar aí. Tá demais hoje. Acompanha, acompanha. E a festa aqui. E a festa aí, minha tropa, pela vitória da equipe do Só Canelas, que venceu nos pênaltis. Lutou, lutou e venceu nos pênaltis. A porta aí, rapaziada. Você tá de brincadeira, irmão. Que jogo. Que jogo, minha tropa. Olha aí, mais um jogo de classificação, domínio do irmão. Você é louco, ao vivo. Fala aí, tá de brincadeira, irmão. Fala aí desse jogo, irmão. Jogo decisivo, classificação. Fala pra nós. Importante aí, o time dos caras muito bom, bem qualificado. E tendendo sair com a vitória, né? Respeitando os caras, respeitando a entidade deles. E que seja abençoado pra todos nós. E se fizer gol, vai deixar quantos na casa, pai? Ah, mano, todas as oportunidades que aparecer, vamos buscar acertar, né? Aparecer uma é um gol, aparecer 10 é 10. Aí, ó, é isso aí, irmão. Não importa, tá ligado? Boa sorte. Obrigado, é o Cauê, aqui do Scorpions. Logo, logo X1, hein? X1, minha tropa. Logo mesmo, agora tá correndo, mas logo mesmo vai pro X1. Demorou, demorou, tá marcado, irmão, é nóis. Obrigado, minha rapaziada, vamos pro mais um jogo sensacional. Olha ele aí, ó. Se fizer gol, hoje você vai correr pra câmera, irmão. Demorou. O X3, o Coutinho peitou ele aqui, ele ficou... É isso aí, minha tropa. Jogão daqui a pouco. Scorpions versus Milan. E hoje vai ter jogo sensacional, hein? Você tá de brincadeira. Mas nós temos que jogar também. Já vou pegar os caras aqui conversando mesmo. Como é que vai ser o jogo de hoje? Fala pra nós. Vai ser um jogo bom, vai ser bem disputado, viu? Fala seu nome aí. Alex. Alex, se tiver a oportunidade de fazer gol, vai fazer quantos, pai? Um tá bom. Só um? Tá bom. E você, irmão? Tá bom. Mas é, nós estamos na semifinal, então tá bom demais. Então tá bom. Tá marcado aqui. A equipe do Milan vai jogar contra a Scorpions. E hoje vai ter jogo sensacional. É jogo de classificação, minha tropa. Olha lá. Jogo de classificação. Então prepara. Prepara o coração. Olha a torcida, minha tropa. Se liga. Se liga, ó. Daqui a pouco começa o barulho. É, minha tropa. É o seguinte, desafio de hoje é embaixadinha. Tô com a camisa da seleção ali, brasileira. O desafio é quem fizer mais, leva a camiseta. Vou fazer esse jogo e o próximo. Tá bom. Tá bom? Vou fazer com a torcida também, vou fazer com todo mundo. Quero só ver então. Pode ir? Pode ir, pai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Setenta e seis, setenta e sete, setenta e oito, setenta e nove, sessenta, sessenta e um, sessenta e dois, sessenta e três, sessenta e quatro, sessenta e cinco, sessenta e seis, sessenta e sete, setenta e oito, setenta e nove, setenta, setenta e um, setenta e dois, setenta e três, setenta e quatro, setenta e cinco, setenta e seis, setenta e sete, setenta e oito, setenta e nove, setenta e nove, pai. Tá bom. Você ganhar, fechou. Eu chego na sua mão, fechou? Fala seu nome aí. Iago. Iago. Bravo. E vamos pro próximo. Henrique Almeida, conhecido como Dentinho, mano. Da equipe do Artimanha. É, vai participar do nosso desafio aqui, ó. Valendo a nossa camiseta da seleção aqui, do Galinho do Porto Acessórios.
Quem fizer mais embaixadinha, leva. É simples, pai. Fácil. Quando você quiser, pai. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove. 89, pai. 89. Quem fizer mais, leva, pai. Demorou? 89. É nóis, irmão. Tamo junto. O homem aceitou o desafio. Irmão, tá ligado como é que funciona já, né? A hora é sua, pai. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, pô! Obrigado, obrigado. Dá um salve aí pra galera aí, mano. É nóis. Diego. Salve, Levi. Vai dar, fazer embaixadinha do desafio da embaixadinha. Quanto você quer? Eu tô bebo, hein? Mais de 100, pai. Nem dormi aqui. Peraí. Edita. Vai tá bebo, hein? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Tem um, tem dois, tem três, tem quatro, tem cinco, tem seis, tem sete. Não, você é louco, tem um dó, cara. Eu tô bebo. É nóis, mano. Obrigado, hein? Você é molhado. Aí, tamo com o Fran aqui, ele aceitou o desafio. Não vou passar de 10. Não vou passar de 10. Você já tá querendo. Não, se eu tivesse de chuteira. Então bora, vai. No mínimo era 40, mas assim é. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, tá bom. Tá bom. Opa, dentro, caralho. Ó o Luiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33, irmão! Obrigado, pai. Obrigado, dá um salve aí. Nossa, velho, obrigado, pai. Obrigado por participar. Vem, Douglas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. É louco! Para. Olha aí, minha tropa, olha quem voltou. E o homem falou que tá preparado. Falou que dessa vez ele vai levar. Falou que até serviu já. Quem patrocinou? Galinho do Ponto Acessórios. Galinho do Ponto Acessórios, vocês são feras. Parabéns por incentivar o Futlipo aí. Obrigado aí, irmão. Pode ser sua, irmão. Pode ser minha. Boa sorte. Valendo. A hora é sua. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48.
58, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Caramba! 260! Isso foi demais! Chega próximo, deixa pra mim! Ó! É o meu tamanho! Certinho! Ele já até provou então! Você é louco! É minha, vai! Comenta aí se eu mereço! Comenta aí, rapaziada! Já segue lá o monstro lá! Fala aí seu canal! 4 Sunderline e o canal no YouTube é Dois Toques Reserva! Olha lá, você não pode esquecer, hein? Já segue lá, vou deixar na descrição! Daqui a pouco eu volto! Se você ganhar é sua, pai! Tá bom? Tamo junto! Fala seu nome! Vitinho! Vitinho! Vai participar, hein? A sua hora, pai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 13, pai! Juninho? Juninho? Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Seis, noventa e sete, noventa e oito, noventa e nove, trezentos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta, quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco, quarenta, 345, irmão. 345. É sua, pai. Bom? Já dá, ó. Já dá pra quer ver ela? Quer ver ela? É sua, já pode. Já é minha? Ainda não. Vou fazer com a Monumento. E aí a gente volta em você, fechou? Tamo junto, irmão. Obrigado, viu? 7, 8, 9, 10, 11. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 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